Vou sair, mas volto logo. Quantos dizem isso e não voltam mais? Esse é o dossiê das festas que matam. Mistério do jovem que morreu em uma balada. Com drogas compradas, ali dentro, com a conivência de tantos. Esse é o local. Aqui havia, naquela data, cerca de 500 pessoas. Os últimos minutos de um jovem. Os últimos minutos de Hector Igor em vida. Um documento em forma de imagens. O que aconteceu aqui exatamente naquela noite, doutor? Mais 10 caras no peito a ele. Prazer, com licença, dá licença. Uma história de muitos envolvidos. Levou uma rasteira. Por que isso? Por que essa violência? Naquela noite, por que não foi prestado atendimento ao Hector Igor? Uma família em busca da verdade. A senhora vê esse caso como um assassinato? Pra mim? Pra mim é. Contradições. Ah, muito agressivo. Agressivo com quem? Agressivo, batendo, assim... A senhora não disse que não foi agressivo com ninguém? Olha... Qual foi a responsabilidade do organizador do evento, Flávio Dias Barbosa? O tom que ele disse era o quê? Era uma demonstração que ele estava perdendo a paciência com o caso? Ele já tinha perdido a paciência com o rapaz. Troca de acusações. O que devia ter feito não era amarrar ele. Me amarraram. Quando é que o senhor decidiu imobilizá-lo? Não foi eu que imobilizei ele. Quem é que algemou o Hector Igor? Eu não vi. Houve uma sequência de acontecimentos onde várias pessoas estariam envolvidas. Ele assumiu a responsabilidade por algemar o Hector Igor. Exatamente. Os amigos todos deixaram ele lá. Que amigos são esses que eu não entendo? Eu só queria saber o que realmente aconteceu na festa, meu jovem. Você tá entendendo? Só que na festa, eu não sei se o que aconteceu, o que eu falei lá. Uma certeza. A overdose de Hector Igor. Eu disse, o rapaz tá passando mal lá e... Por que a senhora não vai? Porque eu não tenho ordem para sair daqui para atender ninguém fora da festa. A médica? A médica. Da festa rede. Por que a médica não quis atender o Hector Igor? Alô? Alô, é por gentileza, a doutora Maria Gabriela? É, ela que fala. Um jovem de apenas 20 anos. De cada 10 pacientes que vocês atenderam naquela noite, quantos eram vítimas de droga? Todos. Todos? De 10? Da rave, todas as redes, o atendimento que tem é droga. Acho que existem muitas pessoas coniventes com isso. Muitos. Os organizadores da festa. Os organizadores são os principais. Eles sabem. Estamos em um dos endereços do organizador da festa Brega. Aquela onde Hector morreu. O que será que ele tem a dizer? A festa proibida. A balada onde tudo é permitido. Abusos e excessos sem o menor constrangimento. Uma lei à parte. Uma realidade que está bem perto de nós. De nossos jovens. Infiltrados na noite paulistana, percorremos as principais casas noturnas. Na casa aí, não libera. O problema é o traficante. Não pode brecar o cara? Mas não pode nem brecar, se brecar arruma rolo. Se você barrar traficante, cai, tipo, 30% o movimento da bola. Aqui a meia luz gira um mercado clandestino. Um mercado. Aí, o que você diz? Tem brilho? É. Tem brilho. Quanto é que tá? 20 papelotes. Assassino. O registro de uma realidade que ameaça nossos filhos. Desafia a paz. Está debaixo dos nossos olhos. Ah, quer vomitar, é só.
usou maconha? Maconha. Quanto você usou? Você não conhece, pois a gente tá um... Cerveja, uísque, só tequila. Boa noite. No Conexão Repórter de hoje, um alerta importante. Uma investigação profunda sobre festas que matam. Do lado de dentro, ao som da música alta, o tráfico encontra o mercado livre e a venda de drogas é uma prática rotineira. Quando as mortes acontecem, vem em seguida um jogo de omissão, que visa ocultar responsabilidades e assim manter um negócio clandestino que não respeita ninguém. Para os pais das jovens vítimas, a última frase ouvida costuma ser: vou sair, mas volto logo. Aqui Roberto Cabrini. E esse é o Conexão Repórter de hoje. Estamos a caminho do nordeste do país. Nosso destino: Jaboatão dos Guararapes, 680 mil habitantes, região metropolitana do Recife. 2 anos depois, um caso continua sem explicação. Os últimos momentos de um jovem em vida. Preste atenção nesse vídeo. Aqui o jovem que aparece imobilizado é Héctor Igor Souza Lopes. O drama de Héctor começa nesta chácara. Aqui uma festa é organizada. Uma rave, que costuma acontecer em locais afastados, sempre nos grandes centros, e atrai jovens, e costuma virar a madrugada. Tivemos acesso a um material revelador, que ajuda a ilustrar como se dá a organização e a estrutura desses eventos. DJs, música eletrônica. A princípio, tudo parece diversão. E assim deveria ser. Mas esses espaços escondem um outro lado. Um comércio clandestino. A venda de drogas, que acontece dentro das próprias festas. Muitas vezes, com o conhecimento dos organizadores. Essas imagens foram gravadas naquele 13 de fevereiro. Héctor era um entre tantos outros jovens. Delegado, a partir do momento que o Héctor chegou aqui na festa, o que aconteceu? Bem, no exato momento que ele chegou, entrou na festa junto com seus amigos, eles já começaram a consumir as drogas sintéticas. E daí foi piorando a situação cada vez mais, né? O Héctor passou a ficar totalmente descontrolado. Exatamente. Um amigo dele solicitou que ele fosse com ele até do lado externo da festa para tentar acalmá-lo e evitar que ele continuasse consumindo drogas. Mas isso não surtiu efeito. O que os amigos não sabiam era que a vida de Héctor estava no fim. Num determinado momento, o estudante de direito deixa a festa rave. Ele está cambaleante. Sob o efeito das drogas que comprou dentro da própria rave, ele se distancia dos amigos. Héctor esbarra em tudo que está em sua frente. Está descontrolado. Depois de caminhar cerca de 400 metros sob o efeito de drogas, Héctor chegou ao local da segunda festa naquela madrugada de domingo. Exatamente aqui, onde costumam ser feitas manutenções de barcos. Naquele domingo, havia aqui uma festa do estilo brega. Começou a fazer coisas aí que começaram a chamar a atenção dos seguranças e dos organizadores da festa. Tipo, esbarrar nas pessoas, mergulhou na piscina de roupa, saiu completamente molhado. Começou a subir nas paredes.
e é um comportamento anormal. Ele foi colocado para fora da festa em virtude desse comportamento dele. Por quem? Pelo segurança da festa. Esse é o local onde o estudante Héctor morreu às 5 horas da manhã daquele domingo. Seu corpo foi encontrado aqui. Cerca de 30 minutos antes, a agonia de Héctor foi registrada por um aparelho celular. As imagens são reveladoras. No vídeo, Héctor aparece com as mãos algemadas e veste apenas uma cueca. Ao lado dele estão um homem de camisa azul e o segurança de camisa laranja listrada. Agora, Héctor leva um chute na perna na tentativa de ser derrubado, sem sucesso. Jovem é então agarrado pelas pernas e deitado no chão. O corpo se contorce. Aqui seu olhar parece perdido. Ele dá sinais de que não está bem. Segundos depois, a gravação termina. Como é que o senhor descreve essas imagens como delegado, como investigador do caso? Essas imagens, elas revelaram o meio que a vítima foi posta. A forma que a vítima pedia socorro foi fundamental para o caso. Um socorro que jamais aconteceu. Que não aconteceu. Uma vida interrompida aos 20 anos. A partir destas imagens, três pessoas são indiciadas. Embora nossa investigação revele que várias outras pessoas também tiveram algum tipo de participação, ou pelo menos de omissão. Nós identificamos os dois seguranças que cumpriram a determinação do Flávio. Flávio Elias Barbosa, 34 anos, sócio da Festa Brega. Qual foi a responsabilidade do organizador do evento, Flávio Elias Barbosa? Por enquanto, ele é apontado como partícipe nessa conduta, a conduta de terem amarrado o Héctor e deixado ele falecer por determinação. Ele teria determinado essa conduta. Jair Francisco, 54 anos, ex-policial civil. Ele é um dos seguranças indiciados. Aparece no vídeo de camisa laranja. Qual foi a participação do segurança Jair Francisco? Por enquanto, as investigações apontam que ele foi o cumpridor dessas determinações prévias. Uma história de muitos envolvidos, muitos questionamentos. 2 anos depois, vamos atrás de respostas. Por que Héctor Igor foi algemado? Quem gravou as imagens do jovem em sofrimento? Por que ele não foi socorrido? Quem são os verdadeiros culpados? Primeiro passo. Vamos ouvir a família de Héctor Igor. Noite de sexta-feira, aqui em Campina Grande, no interior da Paraíba. Estamos em um condomínio de casas e vamos nos encontrar com os pais do estudante de direito Héctor Igor Souza Lopes. Boa noite. Boa noite. Senhor Francisco, Roberto Cabrini, dona Betânia, tudo bem? Tudo bem, pai. Vamos entrar. Prazer muito grande, hein? Posso entrar? Prazer, tudo nosso. Vamos entrar. Nossa entrevista começa com uma viagem no tempo. Uma vida em revista. Héctor Igor, em fotografias marcantes. Em imagens, em várias fases de sua vida. O nome dele era Héctor Igor, mas vocês o conheciam como... Iguinho. E quem era o Iguinho? Ah, o Igor, ele nasceu um menino muito bonito, um loirinho muito bonito, quando era pequenininho, e muito simpático, muito querido, desde pequeno, que fazia amigos facilmente. Essas imagens exclusivas
revelam um rapaz de classe média se divertindo com os amigos. Vocês estão aqui em Campina Grande, a festa aconteceu no Recife. Vocês sabiam que ele tinha ido para uma festa? Não. Nós sabemos que ele tinha ido a João Pessoa. Ele não disse para vocês? Ele estava dizendo que era João Pessoa. Para fazer o quê, João Pessoa? Ele ia passar o final de semana com a namorada lá. Não falou de festa? Não, ele disse... Ele sabe que nós nunca aceitamos isso aí. Nós não gostávamos desse tipo. E, na verdade, ele já estava há uns meses longe disso tudo. Foi que, alguém disse a ele, segundo soubemos, que um DJ, né, muito famoso viria e ele gostava desse DJ. E aí ele foi. Mas ele foi escondido de vocês? Escondido. Foi. Porque se ele pedisse permissão para vocês... Ah, não ia. Festa, vocês não dariam? Não ia, lógico. Os pais me confidenciam. O jovem tinha problemas com drogas. Que tipo de droga? Cocaína, acho que maconha. A senhora o considerava um dependente? Claro que ele estava sendo um dependente. Se ele ia para uma festa e ele não conseguia não usar, então ele era dependente. O laudo do Instituto Médico Legal comprova. Héctor Ígoro morreu por overdose de cocaína e lança perfume. Como é que vocês receberam notícia do que aconteceu com o Héctor Ígoro? Ah, foi terrível. A namoradinha dele, que eu pensava que estava com ele, chegou lá em casa com a irmã. Quando eu coloco o rosto assim fora, que vejo ela chorando, né? Aquilo não me sai da mente jamais, aquele momento. E eu disse, o que foi que aconteceu? Cadê o Igor? Né? Aí ela disse, ele morreu. Pra mim foi desesperador, porque isso é mentira. O que mais revolta a senhora nesse caso? Não cuidaram dele, não socorreram ele. Bateram nele, que a gente sabe que bateram, não socorreram ele. O Igor precisava de socorro médico, é o contrário. Algemaram ele com as mãos para trás. A senhora viu aquelas imagens? 6 vezes. Ele não viu nenhuma vez. Eu vi 6 porque eu quero saber o que aconteceu com meu filho. Fizeram tudo errado com meu filho. Tudo errado. Se ele tinha tóxico, e tinha, que eu sei, o que devia ter feito não era amarrar ele. E amarraram, sabe? O que deviam ter feito era ter pego ele ali, ter botado dentro de um carro, ter levado para algum canto. Socorro, a negligência foi total. Os amigos todos deixaram ele lá. Que amigos são esses que eu não entendo? Câmbio, mas deixa estar no peito a ele, não vai se meter não. As pessoas que estiveram com o Héctor na festa, elas dificultam as informações para o senhor? Eu acho que eles temem, né? Tem medo, são jovens. Tem jovens com 14, 16, 17 anos de idade. O senhor já ligou para muitos amigos? Já. Para tentar obter informação? Já liguei. O senhor poderia, por exemplo, agora ligar para algum deles para ver o que eles dizem sobre isso? O senhor poderia fazer isso? Posso tentar, né? O pai do jovem que morreu de overdose tenta falar com quem estava ao lado do filho naquela noite. O que aconteceu com o Igor, sobre a morte de Igor. Se você viu, se você soube alguma coisa, é isso que eu quero saber, não quero saber nada mais. Eu não sei, doutor Wagner, mas entendo. Só que eu não sei mais nada do que eu já falei. Pelo depoimento do pessoal, você estava o tempo todo junto. De repente você saiu, você não depois de Deus. Na mesma festa junto, a gente saiu, voltou e tudo, mas não estava, ele saiu. O seu nome não vai aparecer. Você vai aparecer, sua imagem vai aparecer de costa. Mas ele não quer me receber. Só queria saber onde ele conseguiu essas drogas. Quem forneceu para Igor essas drogas? Ficou para a senhora clara a impressão de que a vida do seu filho podia ter sido salva? Podia? Claro, com certeza. Ele morreu claramente, não foi somente da overdose, não. Ele morreu pela forma que ele ficou. Só que ele ficou amarrado. Ele foi amarrado com as mãos para trás, com algema. A investigação continua. Vamos em busca do homem acusado de ter algemado o jovem Héctor Ígoro. Uma conversa que surpreende e leva a novas constatações. Estamos nesse momento entrando em Camaragibe, na Grande Recife. Estamos à procura de Jair Francisco, ex-policial e segurança da festa onde Héctor Ígoro morreu depois de uma longa agonia.
Bom dia. Tudo bem? Somos recebidos por um dos filhos do segurança. Tudo bem? Logo depois aparece o outro filho. Entendi. E nada de seu Jair. Ele falou para o advogado dele. Eu só preciso de uma informação dele, só uma informação. A informação inicial é a de que o segurança estaria cortando o cabelo. Eles são meninos inteligentes, dá pra perceber, estão estudando ou não? Voltamos mais tarde. E dessa vez, finalmente, encontramos o acusado. Oi, seu Jair, tudo bem? Tudo bem, boa tarde. Boa tarde. O senhor está disposto a contar toda a verdade? Disposto a contar toda a verdade. Só vai falar tudo? Tudo. O senhor sabe que está sendo apontado como um dos responsáveis pela morte do Hector Negro? Positivo. E o senhor vai me contar tudo? Ok, positivo. Então. Vamos sentar, então? Vamos. O senhor lembra do momento em que o Hector Negro chegou à festa? Bom, o momento que ele chegou lá era mais ou menos umas 4:30 para 5 horas da manhã. Os meninos me chamaram e disseram, rapaz, entrou um camarada aí, que ele veio lá da rave. Ele olhava para cima e é feito. Ele estava feito um carrinho de brinquedo. Ele ia andando, né, batia numa pessoa e voltava. Ele estava agressivo? De certa forma, não. Estava incomodando pessoas? Ele estava incomodando as pessoas, né? O senhor recebeu ordem para expulsar da festa? É, de certa forma, o dono disse, olha, ele tá causando medo ao pessoal, entendeu? Seu Flávio disse isso. É, e tá causando medo, então é melhor a gente causar porque a festa não terminou aí. Será que ele admite ter algemado o Hector Igor? Preste atenção. Quando é que o senhor decidiu imobilizá-lo? Não foi eu que imobilizei. Quem é que algemou o Hector Igor? Eu não vi. O senhor é acusado de ter algemado o Hector Igor. É, mas não foi eu. E que o fato do senhor tê-lo imobilizado contribuiu para com a morte. Mas não foi eu que imobilizei. Entretanto, em outro trecho, diz que a atitude de algemar foi correta. O que, que o senhor disse que não foi errado algemar o Hector Igor? Porque, primeiro, ele começou a ter um comportamento agressivo. Agressivo com quem? Agressivo, batendo, assim, não. Mas o senhor disse que não foi agressivo com ninguém? Olha, as pessoas tentando lixá-lo, porque ele estava... Quem que estava tentando agredir, lixá-lo? Os franelinha, que estavam tomando conta. Tinha muito carro lá. Ele estava batendo nos carros. Os franelinha ficou com medo de ele quebrar um retrovisor, machucar um carro, o dono viesse buscar, ia culpar quem? Hã? Nunca soubemos de Igor agressivo. Isso estranhou bastante. O próprio depoimento do ele nunca foi uma pessoa agressiva. Falou que Igor estaria agressivo lá. Nunca se soube dele fazer briga em canto nenhum. Então, vieram falar isso. Por quê? Porque algemaram ele, né? E até hoje a gente não entende o que foi que aconteceu. Sr. Jair Francisco, o senhor se reconhece aqui? Positivo. Esse é o senhor? É. E como é que o senhor classifica a sua ação nesse momento? A minha ação nesse momento era tentar sentar ele para acalmá-lo. Porque ele estava muito agressivo mesmo. Então, no momento que a gente conseguiu sentá-lo, ele começou a passar mal. Aí foi quando eu disse à menina, traga um pouquinho de água com açúcar, tá aquele negócio que o povo fala, né? Foi contido da forma mais primária, mais infantil. Ele foi amarrado como se fosse um animal. Eu vi ele se debatendo e deve ter vomitado. O vômito saiu do esôfago dele, saiu da boca dele. Ele estava deitado, sem conseguir se mexer. Esse vômito voltou, mas não voltou para o esôfago, voltou para a traqueia, para o pulmão dele. E encharcou o pulmão dele com alguns alimentos e bebidas que ele devia ter tomado. Morte na certa. E hoje vocês consideram que mataram o Igor? Mataram o Igor. Mataram o filho. Estamos em São Paulo. Durante 2 madrugadas, acompanhamos o trabalho de resgate do SAMU. Sai daí, Igor! Você é bom playboy! Minha vida! Eles são testemunhas do risco do que essas festas sem lei
podem oferecer a jovens e adolescentes. Obrigado, né? Eu tenho quantos anos, gente? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Um seu rave. Rave! O chamado era a zona oeste da cidade. O atendimento a uma jovem de 19 anos alcoolizada. Mas o médico suspeita o consumo de algo a mais. Quanto de álcool você usou? Bebi muita tequila, só isso. Tequila. Tá. Fora isso, mais nada. Acho que eu bebi umas 5 ou 6 doses. Tequila. Cerveja? Whisky? Só tequila. Só tequila. Eu bebi mais outra coisa, mas foi bem pouquinho. O que foi outra coisa? Acho que foi vodka com... Ai, não lembro quanto foi. Ela nega, mas pelo exame físico, característica de consciência dela, provavelmente alguma coisa como lança perfume, alguma coisa desse tipo. Vocês pegaram a RG dela? Quiser fazer algum... Não, já tá boa, né? Agora a gente vai estabilizar, dar uma hidratação nela pra ela desidratar um pouco e levar pro pronto-socorro pra fazer exame lá. Meu RG, meu celular... Light, se for a mão aqui, você vai ter um pouco desse foco. A que a gente tinha. Duas horas depois, outro chamado. Também da Zona Oeste. A garota de 22 anos, estava numa balada em Pinheiros. Usou bastante álcool, bastante maconha. Quando trouxeram para casa, ela passou muito mal. A gente vai agora estabilizar, dar uma medicação para ela melhorar um pouquinho e levar para o pronto-socorro para ficar em observação algumas horas. A paciente oferece resistência. Beleza, olha para mim. Vou dar um remedinho para você agora. A gente tá... Tá? Só para você reidratar. Não, põe o braço reto. Põe o braço reto. Não precisa. Precisa sim, você precisa se hidratar. Precisa sim, Beatriz. Para, Beatriz. Calma. Ó, ela quer vomitar. Ela toma. Deixa no chão. Beatriz. Calma. Beatriz, fica de lado. Põe o corpo pro lado. Isso. Escuta, Beatriz. Deixa essa mão. Olha pra mim. Olha pra mim. Fica deitado. O que você usou? O que mais? Maconha. Você usou maconha? Maconha. Quanto você usou? A gente precisa saber pra dar o remédio. Whisky. Calma. Deixa eu tô aqui, ó. Ela tá nervosa. Tá um pouquinho ansiosa demais. Isso. Por um momento é preciso segurá-la com força. Pode ser, está viva. Bia, olha aqui pra mim. Beatriz. Ela tá meio agitada. Calma. Às vezes a gente até tem que restringir a pessoa porque ela entra num estado que ela pode se machucar. Cenas de um fim de festa. Um final que poderia ter sido trágico. Como o do jovem Hector Igor. A senhora considera que o Hector Igor foi abandonado nessa festa? Foi. Foi abandonado. Como é que ele, sabendo que o menino está passando mal lá fora, não vão lá? Os organizadores. Festas e eventos com até 10 mil frequentadores devem ter um médico e duas enfermeiras para atendimentos e primeiros socorros, além de uma ambulância. É uma determinação do Conselho Federal de Medicina. Jaboatão dos Guararapes segue à risca uma lei estadual severa. Ela obriga a presença de uma equipe médica e de uma ambulância em locais com mais de 1000 pessoas. Segundo os organizadores, aproximadamente 500 pessoas estavam na festa brega onde Hector Igor morreu. Como não havia atendimento médico na festa brega, o segurança diz ter pedido ajuda à equipe que estava na festa rave. O senhor está sendo acusado de ter sido negligente com o Hector Igor. É. Como é que o senhor vê essa acusação? Injusta. Por quê? Eu não fui negligente. Como é que uma pessoa que sai atrás de um socorro com uma pessoa
Mas esse socorro jamais chegou. É. Não chegou, eu fiz tudo pra chegar, né? Puxa, uma médica, uma rave. A doutora Maria Gabriela Moraes era médica de plantão. Alô? Alô, por gentileza, a doutora Maria Gabriela? É, ela quem fala? Como vai, doutora? É o Roberto Cabrini, jornalista do SBT. Tudo bem? Boa tarde para a senhora. Oi. Doutora, é o seguinte, nós estamos fechando uma reportagem aqui sobre o caso do Hector Igor, aquele estudante que morreu de overdose há um tempo atrás. E a gente está obtendo todas as informações sobre isso, né? Uhum. A senhora era médica que estava atuando na rave? Alô? Alô? Caiu a ligação? Caixa postal. Nós ligamos para a médica, ela atendeu o telefone, logo depois desligou, voltamos a ligar, só estava dando caixa postal. Alô? Alô, por gentileza, a doutora Maria Gabriela? A esposa dela está assistindo. Ela não pode conversar comigo, nem que seja pelo telefone? Não, eu acho que, assim, é melhor a gente, como é uma coisa muito delicada, uma coisa que você pode afetar a carreira de uma profissional, uma médica que tem um nome, eu acho que é mais interessante a gente fazer uma coisa bem detalhada, né? Nesse instante, nós estamos indo diretamente para o endereço da casa da médica para saber a posição dela sobre o que aconteceu. Esta médica estava exatamente atendendo na rave, a primeira festa, onde foi o estudante Hector Igor. Pelo interfone, eu conversei com uma pessoa que se identificou como o Max, soube agora que se trata do pai da doutora Maria Gabriela. Ele me convidou a entrar, ele quer conversar comigo pessoalmente. Vamos ver exatamente o que ele tem a me dizer. Como vai, doutor? Tudo bem? Olá, tudo bem, doutor? Prazer, tudo bem? Como vai, senhor? Com licença, tudo bem? A doutora Maria Gabriela prefere não falar no momento. Semanas depois, tentamos novos contatos por telefone. Sem sucesso. Além da médica, outra importante personagem estava de plantão naquela noite. Estamos agora em busca da técnica de enfermagem Sheila Oliveira. Ela também estava prestando atendimento na festa rave e foi procurada para socorrer Hector Igor Souza Lopes. Como vai? Tudo bem? Prazer. Com licença. Dá licença. A técnica de enfermagem aceita dar entrevista. Naquela noite, por que não foi prestado atendimento ao Hector Igor? O Jair chegou lá falando que tinha uma pessoa passando mal e a doutora estava em atendimento e disse, olha, traga para o posto que aqui a gente resolve o problema. Se for caso de remoção, a ambulância fica aqui na frente e leva. Ela não se ligou a prestar atendimento? De forma alguma. A gente só não pode, como eu expliquei, não pode se retirar do posto. Ela disse que não podia ir na festa lá. Não podia ir lá. Não dava pra sair? Não, porque tem paciente. A gente não pode abandonar o paciente. Não dá pra mandar uma pessoa lá e atender o rapaz? Não, porque o médico vai sair, o médico não tá em atendimento. Sei. E vocês estão atendendo que tipo de caso? Droga. Sempre drogas? A maioria é droga, não tem outra coisa, não. Quer dizer, existia assistência médica ali, basicamente, para se atender drogas. Para atender drogas, infelizmente. De cada 10 pacientes que vocês atenderam naquela noite, quantos eram vítimas de droga? Todos. De 10, 10? Da rave, todas as redes, o atendimento que tem é droga. Como é que o senhor vê o fato de ele ter conseguido drogas dentro de uma festa? É vergonhoso. É vergonhoso para um pai saber que teu filho vai para uma festa, um local que ele vai para se divertir, para ter um lazer, e
é um ponto de droga. Eu, hoje essas festas raves são um ponto de droga. E vergonhoso mais ainda é saber que a própria justiça sabe e não toma nenhuma providência. Tu acha que existem muitas pessoas coniventes com isso? Muitos, muitos. Os organizadores da festa? Os organizadores são os principais. Eles sabem. Para vocês, a droga funciona como um chamariz para atrair os jovens? Eu vejo que a festa é o chamariz pra, em relação às drogas. E isso matou o filho de vocês? Isso matou meu filho. Porque essas músicas eletrônicas atraem. Os jovens gostam disso, de movimentação. Durante a conversa, Sheila faz uma importante revelação sobre Flávio Elias Barbosa, sócio da Festa Brega. Ele falou que tinha algemado o rapaz, que o rapaz estava bagunçando na festa dele. Aí a doutora disse, se o senhor algemou, o senhor chama a polícia. Aí ele virou e disse, eu vou chamar a polícia, sei qual é a polícia que eu vou chamar. Eu vou dar um tiro na cabeça dele. Ele assumiu a responsabilidade por algemar o Hector Igor. Exatamente. Certo. Que tinha algemado ou tinha mandado algemar? Ele falou que ele próprio algemou? Eu já algemei ele, aí foi quando a doutora respondeu. Então o senhor chama a polícia. Aí ele deu a resposta que eu falei pro senhor. E ele falou que quem algemou foi ele, não o segurança que estava com ele. Ele disse que quem algemou foi ele. E do segurança, o Jair Francisco, o que a senhora viu? Jair Francisco só chegou a primeira vez pedindo ajuda porque o rapaz estava passando mal. Entendeu? Aí a gente explicou a situação a ele. Olha, você tá vendo que a gente tá com um paciente e não tem como sair. A senhora sentiu que ele realmente pediu ajuda? Pediu ajuda. E demonstrou preocupação? Pediu ajuda e demonstrou preocupação. O que Flávio Elias Barbosa tem a dizer sobre essa acusação? Realidade que não está apenas nas raves ou nas festas bregas, mas se prolifera nos grandes centros urbanos. Durante 4 meses, mergulhamos nas noites da maior cidade do país. Ninguém sai para dançar. Dança, mas tem que... Nossa, se eu te contasse metade do que eu já passei por causa de droga embora. É sempre muito fácil ter acesso a qualquer tipo de droga. Problema traficante. Não pode brecar o cara? Mas não pode nem brecar, se brecar uma rua. Estamos em um dos endereços do organizador da Festa Brega. Aquela onde Hector morreu. Estamos em um dos endereços de Flávio Elias Barbosa, aqui no bairro de Candeias, em Recife. Pelo interfone, tentamos conversar com ele, mas ninguém responde. Por telefone, tentamos contato inúmeras vezes, sem sucesso. Pode falar se está sendo encaminhado para a caixa de mensagens para a sujeita cobrança após o sinal. Vocês sabiam que nessas festas sempre existem muitas drogas? Com certeza. Vocês sabiam disso? Com certeza. A realidade que não está apenas nas raves ou nas festas bregas, mas se prolifera nos grandes centros urbanos. Durante 4 meses, mergulhamos nas noites da maior cidade do país. Com câmeras escondidas, produtores infiltrados, fomos às baladas da moda entre os jovens. É sempre muito fácil ter acesso a qualquer tipo de droga. Eu trabalho há 30 anos em boate, fazendo aposta. É normal. Ninguém sai pra dançar. Dança, mas tem que... Nossa, se eu te contasse metade do que eu já passei por causa de droga em boate. Yeah.
os caras não gastam. Se os caras não usam droga, os caras não gastam. É mesmo? Essa regra aqui, eu tenho que deixar. Esse homem é um traficante. Em uma rápida conversa, nosso produtor negocia a compra de cocaína, ou brilho, na linguagem dos baladeiros. É, aí, o que você diria? Tem brilho? É. Tem brilho. Quanto é que tá? 20 papelotes. Na maioria das casas noturnas que visitamos, a constatação vem dos próprios funcionários. Na casa aí, vamos liberar. O problema é o traficante. Não pode brecar o cara? É, mas não pode nem brecar, se brecar arruma rolo. Se você barrar traficante, cai tipo 30% o movimento da voz. Todos sabem, qualquer traficante que entra, eu sei quem são os traficantes. Primeiro tentamos falar com o proprietário dessa casa noturna, onde registramos a venda de drogas no próprio local. Não o encontramos. Depois, pelo telefone, conseguimos o contato. Estamos em contato nesse momento com um dos donos do estabelecimento. O senhor confirma que é um dos donos dessa casa noturna? Não sou proprietário, sou um dos sócios. O senhor tem consciência de que dentro do seu estabelecimento drogas são vendidas livremente? Não. Aí, o que você diria? Tem brilho? É. Tem brilho. Quanto é que tá? 20 papelotes. O que o senhor pode falar sobre a venda de drogas no seu estabelecimento? Eu vou explicar para o senhor. Señor, usted primero quiere conversar sobre el tema serio. No sé, no es, es el método adecuado para conversar de un tema serio, ¿cierto? A procuradora Eliana Passarelli acompanhou atentamente a nossa investigação. São mais de 400 minutos de gravação. Procuradora, estamos diante de um vale-tudo? Nós estamos diante de um desmando total e de um descontrole social absoluto. Nós não podemos permitir que este tipo de coisa aconteça debaixo dos nossos olhos e que nenhuma autoridade tome providência. Quer dizer, é sinal que nós não estamos fazendo alguma coisa. Outra balada famosa. Você vai ver como é fácil conseguir aqui uma bala, o êxtase. Sai por alguns instantes e volta com êxtase. Teoricamente, esses estabelecimentos são fiscalizados. Deveriam ser, eu digo para você, com toda certeza. Um estabelecimento como esse só funciona com alvará. Sim, com vários alvarás. E eles têm alvará? Eles não devem ter alvará. Eu duvido e até lanço aqui para você. Duvido que algum deles tenha algum tipo de alvará. Fomos atrás das respostas. Apenas uma das quatro baladas que investigamos está com o alvará dos bombeiros em dia. A perpetuação de casas que funcionam dessa forma é também um sinal de corrupção? Sem dúvida alguma. De todos os níveis de corrupção. Acho que tem gente ganhando para que essas casas funcionem. Eu posso dizer a você com quase total certeza que é, sim, fruto de corrupção. O destino de quem sai de casa para nunca mais voltar. A senhora vê esse caso como assassinato? Pra mim é. Estamos em contato nesse momento com Eduardo Trajano Cunha Lima, diretor da promotora de eventos Deluxe Nightlife, que organizou a festa rave, onde, segundo as investigações, Hector Igor teria comprado as drogas. Festas movidas a drogas. Jovens como principal público consumidor. Pais desinformados com a realidade das festas que matam. Nessa festa sem lei, nada parece ser crime. As drogas estão por toda parte. Esse rapaz conversa tranquilamente. Ele tem LSD na ponta dos dedos.
a garota já tomou sua dose e diz que começa a sentir os efeitos. A brisa do doce, tipo, demora uns 40 minutos. Tá começando. Tem que deixar, tá? Eu tomei muito tarde. Você quer que eu fique acordadona até a meia-dia? Sente o som com uma outra vibe. Essas imagens são provas importantes? Muito, fundamentais, importantíssimas. Aliás, eu diria o seguinte, deste seu programa, no dia seguinte, deveria baixar a fiscalização em todas elas. Perante a justiça, qual é a responsabilidade do dono de um estabelecimento como esse? Ele deverá responder pelo tráfico de drogas e pela associação ao tráfico à medida que ele traz outras pessoas para praticarem o tráfico dentro do seu estabelecimento. O destino de quem sai de casa para nunca mais voltar. Dona Betânia conta que o filho era um jovem vaidoso. No quarto, ela nos mostra a coleção de objetos deixados por ele. Tem coleção de boné. Vários. Boné, óculos, os perfumes são dele. Tem dia que a gente não aguenta, não. Não dá pra ficar calado, quieto, não, um pouquinho. Tem que estar o tempo todo ocupado, senão a gente chora. Lembra, né? Mas é com saudade mesmo. E saudade só deixa quem foi bom. Saudade só é pra os bons, né? Então, assim, meu filho era... É muita saudade por isso. Se ele fosse um menino ruim, a gente não tinha saudade, não. Eu tenho saudade por isso. Porque eu amava ele, eu sei que ele amava a gente. Aqui fica a inevitável pergunta, por quê? Pois é, não sei. Acho que só quando chegar no céu, Deus vai me responder, eu acho. Ou não. Fazer o quê? Estamos em contato nesse momento com Eduardo Trajano Cunha Lima, diretor da promotora de eventos Deluxe Nightlife, que organizou a festa rave, onde, segundo as investigações, Hector Igor teria comprado as drogas. Alô, é por gentileza o Eduardo? Ele. O Eduardo, como vai? Aqui é o Roberto Cabrini, jornalista, tudo bem? As investigações apontam que o Hector Igor comprou as drogas dentro da festa que o senhor organizou. O senhor tinha conhecimento disso? Não, ninguém, nenhum órgão, nenhuma pessoa nunca declarou isso. Você é a primeira pessoa que declarou isso. O delegado declarou isso. Então você vai publicar essa publicação, essa entrevista, para que eu possa acionar ele na justiça. As drogas foram compradas aqui dentro da festa? As drogas foram compradas aí no interior da festa. Drogas tipo LSD, êxtase, MD, basicamente drogas sintéticas. Não há dúvida sobre isso? Não há dúvida sobre isso. Relatos de testemunhas que estiveram na festa, relatos dos amigos da vítima, de que as drogas estavam sendo vendidas no interior da festa. O senhor tem conhecimento da venda de drogas nas festas que o senhor organiza? Não, nenhum, eu não tenho quase nenhum tipo de venda de droga na minha cidade, não. Se quem organiza quisesse evitar a venda de drogas, isso seria possível? É possível, Roberto, porque, inclusive, a glicose, quando eles consumem isso, ela baixa muito, esse tipo de droga. Então, a glicose, ela baixa muito. Aí eles vendem no interior dessas festas pirulito. Ora, o cara tá vendendo pirulito dentro de uma festa, por quê? O que é o pirulito, exatamente? Pirulito é pirulito mesmo, de açúcar. Pra quê? Pra que a glicose volte a ter a sua taxa normal. Pra equilibrar. Trata-se claramente de um caso de omissão de socorro e negligência? Com certeza, o crime de omissão de socorro e crime possivelmente de homicídio culposo por negligência, se não for demonstrada ainda uma intenção de cometer um crime maior, que seria o homicídio. A senhora vê esse caso como assassinato? Para mim? Como assassinato. Pra mim é. E o senhor? Eu vejo como assassinato. Ele morreu asfixiado, ele teve asfixia pela falta de como ela respirar. O senhor pretende pedir a condenação dos responsáveis? Ainda é cedo para falar, mas tudo indica que sim, cada um dentro da sua culpabilidade. Qual é a luta de vocês agora? De provar, a minha é de provar que ele não fez nada daquilo que foi divulgado. Porque
Também, se eu sei que prender e vão, e eu creio que vão prender quem fez isso, vão prender, mas não vão trazer meu filho de volta jamais. Eu vou passar o resto da minha vida chorando quando tenho saudade dele, porque tenho muita saudade. Entendeu? Deus sabe. E eu só quero isso. E a única coisa hoje que eu peço é que os jovens, pelo amor de Deus, vejam isso e saiam dessa. Afinal, por que esse comércio clandestino se perpetua? Em outros tempos, a compra das drogas acontecia nas bocas. Hoje, esse comércio clandestino ocorre dentro das próprias baladas, com a omissão e a conivência de muitos. A omissão do Estado é a marca registrada nessa indústria que não tem limites. Até quando o lucro do crime organizado vai ser mais importante do que vidas humanas? Aqui, Roberto Cabrini. E este foi o Conexão Repórter de hoje. Boa noite.